Nesta quarta-feira, os deputados analisaram a proposta apresentada pelo deputado Bruno Dauaire, que equipara o pagamento de servidores em todas as universidades públicas do Estado. Servidores técnicos e administrativos, professores, professores substitutos, adjuntos, professores visitantes, pesquisadores e bolsistas deverão receber a mesma remuneração, seja na UERJ, UENF e UESO. O projeto recebeu 4 emendas e retornou às comissões. O presidente da Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini, fez comentários sobre o projeto e explicou a complexa situação das universidades estaduais do Rio. A UESO é uma instituição que não é uma universidade, é um centro universitário, que foi criada cheia de limitações, embora tenha no seu corpo somente doutores. Não tem um plano de cargos, carreiras e salários para os seus professores, então eles têm salários mais baixos, chegam a ser 50%, 60% mais baixos do que dos professores da UERJ, da UENF. Então é um debate complexo, né? Acho que o projeto do deputado Bruno Dauaire nos ajuda a refletir sobre essa pluralidade. Acho que a gente tem que aperfeiçoar o projeto, porque não tem como você aprovar um projeto que fale em isonomia quando nem sempre diferenças significam distorções ou quebra de isonomia. O deputado Valdec Carneiro quer criar um programa de melhorias habitacionais e sanitárias em assentamentos precários e em habitações de interesse social no Estado. O programa tem o objetivo de implementar soluções individuais e coletivas de pequeno porte, como melhorias sanitárias e habitacionais, promover a proteção à família e incentivar hábitos higiênicos. A matéria recebeu 10 emendas e retornou às comissões. É preciso garantir essas melhorias sanitárias, porque isso tem repercussão sobre a saúde da população, o caráter mórbido, né, da vida insalubre, da vida em áreas que não tem tratamento, enfim, isso tem uma repercussão direta sobre a qualidade de vida das pessoas e, notadamente, sobre a sua saúde. Então, assim, essa é a proposta de receber emendas, vamos agora torear as emendas, enfim, e ver como a gente consegue produzir o texto final. Rio pode ter um programa estadual de enfrentamento à violência doméstica contra as mulheres idosas nas unidades de saúde da rede pública. O projeto é da deputada Tia Ju e prevê a realização de um mapeamento do atendimento oferecido às mulheres idosas vítimas de violência familiar oferecido pelo SUS. As unidades de atendimento também deverão notificar as autoridades competentes sobre os casos diagnosticados e dar orientação psicológica às idosas. O texto recebeu 10 emendas e retornou às comissões. Durante a sessão extraordinária do dia, foram analisados 19 vetos a projetos anteriormente aprovados pelo Legislativo. Ao todo, 4 vetos foram mantidos e 15 foram derrubados e vão virar lei. A proposta do deputado Coronel Salema, que determina que as operações de reboque de veículos sejam registradas em fotos e vídeos e disponibilizadas ao condutor no site do Detran, teve o veto rejeitado e vai à promulgação. O texto prevê ainda que nos casos em que o condutor for abordado e estiver sem habilitação ou com a mesma vencida, seja dado um prazo de 40 minutos para que o motorista habilitado se apresente para a retirada do veículo. O projeto dos deputados Capitão Paulo Teixeira, Marcelo Dino, Subtenente Bernardo, Vandro Família e Rodrigo Amorim, que autoriza o governo a regulamentar a situação funcional dos policiais militares que foram rejeitados no concurso público para o curso de formação de sargentos, realizado nos anos de 1992 e 1998, também teve o veto rejeitado e irá à promulgação. O projeto é para que os policiais remanescentes naqueles anos tenham suas promoções ressarcidas. Outro projeto que teve o veto derrubado e deve se tornar lei é o que autoriza o governo a convocar os aprovados em todas as etapas do último concurso de habilitação ao quadro de oficiais auxiliares e especialistas da Polícia Militar. A proposta é assinada por 26 parlamentares e vai à promulgação. É uma forma de honrar aqueles que se prepararam, que abriram mão do seu tempo, da sua vida, para estudar, se preparar
Então, eu acho mais que merecido que esses sejam chamados, convocados anteriormente e aí, assim, abrir novas turmas. O projeto que cria o programa Meu Combustível dá Desconto também teve o veto derrubado e deve virar lei. A proposta é assinada pelos deputados Luiz Paulo e Lucinha e tem como objetivo conceder descontos progressivos no IPVA aos motoristas que apresentarem notas fiscais referentes a abastecimento realizado em postos de combustíveis localizados no estado do Rio. O que a gente quer? Combater a sonegação. Quando você for abastecer, você pedir a nota fiscal. E de pedir a nota fiscal, segundo uma tabela que a gente colocou, montante X de notas fiscais daria um abatimento de Y% no pagamento do IPVA. Então é um projeto para aumentar a receita, porque a nota fiscal evita a sonegação. Principalmente agora com o preço da gasolina em torno de R$ 8,00. Que qualquer tanque de 40 litros, que é o menor tanque que existe, sem somar os 5 da reserva, dá um 320. Quem é que tem 320 para encher um tanque, né? A proposta que cria o programa de vacinação itinerante contra a Covid-19 para a população em situação de rua também teve o veto rejeitado e vai à promulgação. O texto é assinado pelos deputados Daniel Librelol e Samuel Malafaia. Os parlamentares também rejeitaram um veto parcial ao projeto que estabelece as diretrizes para a elaboração da Lei do Orçamento Anual de 2022. O artigo que determina que o governo realize esforços para elaborar um plano de reajuste e recuperação das perdas salariais dos servidores do Estado teve o veto derrubado e será mantido no projeto original. Os artigos vetados dizem respeito a propostas de transparência, a você ter o plano de cargos e salários da saúde, que já foi efetivado, a você ter reposição salarial. Então, não altera basicamente nada na LOA. Já o projeto que autoriza o governo a elaborar o relatório Joana Bonifácio a partir de dados produzidos pelo Instituto de Segurança Pública relacionados a atropelamento ferroviário e demais acidentes nas estações e plataformas teve o veto derrubado e vai à promulgação. A proposta é das deputadas Renata Souza e Mônica Francisco. Criar dados e estatísticas sobre homicídios culposos ou até atropelamento na via férrea do Rio de Janeiro é fundamental. São mortes que muitas vezes são invisibilizadas, porque a gente tem não só o desconhecimento sobre esses dados, então o ISP vai poder propor uma metodologia que diagnostique essa situação, mas ao mesmo tempo a gente pode fazer políticas públicas em cima de uma realidade muito cruel. Joana Bonifácio, uma jovem que estudava e que estava indo para a universidade quando sofreu um acidente na via férrea na Baixada Fluminense. E hoje a gente não tem qualquer investigação sobre a morte dela. Então muitas vezes até sai que essas mortes foram suicídios, quando na verdade foram acidentes. Então a gente precisa trabalhar isso de maneira concreta. Os deputados também derrubaram o veto parcial ao projeto que autoriza o governo a participar de consórcios públicos para execução de ações e políticas públicas de enfrentamento e erradicação da tuberculose no Estado. O artigo que teve o veto rejeitado determina que o Poder Executivo encaminhe à Alerj cópia dos contratos de rateio e de eventuais termos aditivos celebrados com os consórcios. A proposta é dos deputados Marta Rocha, André Siciliano, Rubens Bontempo e Valdeque Carneiro. Houve a derrubada do veto, né? E que a gente possa estabelecer mecanismos, né, que possam permitir um olhar mais a tempo, um monitoramento do número de casos de tuberculose no sistema penitenciário, o tratamento dessas pessoas, porque a tuberculose no sistema penitenciário ela não atinge apenas o preso, ela também torna vulnerável o profissional de segurança e, por via de consequência, a família desse profissional. Então, que bom que hoje essa casa permitiu que o veto fosse derrubado. A proposta que autoriza o Poder Executivo a convocar os aprovados no concurso de 2013
homologado em 2014 para o cargo de especialista em políticas públicas e gestão governamental, também teve o veto derrubado e será promulgado. O projeto que determina um tratamento tributário especial de caráter regional para estabelecimentos industriais no estado do Rio também teve seu veto derrubado e segue para a promulgação. A proposta é assinada pelos deputados André Siciliano e Marcelo Cabeleireiro. No passado foi criada a chamada Lei Rosinha, vários municípios no estado tiveram privilégio, ou seja, redução do ICMS. E com isso alguns municípios saíram perdendo naquela ocasião. A lei foi criada para incentivar determinado município e os municípios que não entraram nessa lei foram prejudicados ao longo dos anos. Então hoje a gente está fazendo o que é justo, dar aquilo que é direito aos municípios que não foram beneficiados naquela ocasião. Ou seja, vários municípios como Barra Mansa, Volta Redonda, Angra dos Reis, Quatis, Porto Real, Piraí e outros municípios. Esses sim vão ter condições hoje de fomentar, né, os seus municípios para atrair empresas para que possa estar gerando postos de trabalho e, ao mesmo tempo, trazendo a economia para o seu município. O governo do estado vai ser autorizado a criar linha de crédito para o fomento de empreendimentos econômicos em territórios de favela. O veto foi rejeitado e a proposta deve se tornar lei. O texto do projeto é assinado por 37 parlamentares. Essa lei que já estava em vigor, porque esse veto era apenas parcial, né? Era apenas o veto a um artigo que falava das fontes de custeio, que o projeto em si já está em vigor e trata da abertura pela AgeRio de uma linha de crédito especificamente voltada para empreendimentos econômicos em território de favela. E o governador se incomodou com um artigo em que eu apresento as possibilidades de fontes de custeio, né? Enfim, mas foi derrubado o veto, a lei vai ficar em vigor integralmente. Eu espero, sobretudo, que a AgeRio, com quem eu dialoguei sobre o projeto, possa, em breve tempo, iniciar a implementação dessa iniciativa. O Poder Executivo vai ser autorizado a convocar todos os aprovados no concurso de 2014 do Rio Previdência para o cargo de especialista em previdência social de nível superior e para o cargo de assistente previdenciário de nível médio. O veto à proposta dos deputados Rodrigo Amorim e Bruno Dauaire foi rejeitado e pode virar lei. A proposta de autoria da deputada Tia Ju, que determina que a vigilância e a custódia de meninas dentro das unidades socioeducativas do estado sejam realizadas exclusivamente por pessoas do sexo feminino, também teve o veto rejeitado e segue para a promulgação. Já a proposta que garante o direito a acompanhante aos pacientes submetidos a cirurgias ou procedimentos relacionados ao sistema reprodutor também teve o veto derrubado e vai à promulgação. O projeto é assinado pelo deputado licenciado Max Lemos. Prêmios da Loterge que não forem retirados por seus ganhadores podem ser repassados ao Comitê Paralímpico Brasileiro para patrocinar atletas de rendimento nas modalidades reconhecidas pelo órgão. A proposta, assinada por 9 parlamentares, teve seu veto rejeitado e segue para a promulgação. Thank you.